Shalom Aleihi, sejam bem-vindos a mais um vídeo comigo, Yehudá. E hoje eu vou trazer para vocês um vídeo muito especial. Estou fazendo aqui a minha leitura deste livro, esse livro maravilhoso, que chama A Divindade de Jesus, da Escola Talmídica, ok? Aqui, ó, Teologia Toraísta, aqui embaixo, aqui, ó. Deixa eu focar, eu acho que focou. Aqui em cima tá aqui, ó. Escola Hebraica Talmídica. Esse é um livro do Eliyahu Pinho. Ele até fala aqui um pouquinho sobre o livro, da onde veio a necessidade de escrevê-lo. Está aqui, ó. Prefácio. Este livro começou a ser escrito em 2016, quando Eliyahu Pinho percebeu a necessidade de tornar esse assunto mais claro. Milhões de pessoas ao redor do mundo acreditam que Jesus, Yeshua, é o Todo-Poderoso. Acreditam na pré-existência dele como pessoa antes de nascer em Maria. Não foi fácil escrever esse assunto, sobre esse assunto, devido à carência de textos mais claros. O nosso líder Eliyahu usou as Sagradas Escrituras, o Taná, como parâmetro para afirmar que Jesus, como divino, não caracteriza as palavras do próprio Jesus, ok? Eliyahu precisou de tempo e aqui vai descrever. Este livrinho está à venda, tá? Mas esse vídeo que não é para fazer propaganda. Mas, se alguém tiver interesse em adquiri-lo, eu recomendo muito. Se você não crê que ele é Adonai, Baruch Hashem por isso. Baruch Hashem, maravilha. Mas talvez você tenha um irmão, um primo, um pai, mãe, um amigo, que é um cristão, que crê que Mashiach é Adonai, ou seja, um judeu messiânico, ou nazareno, que crê no unicismo ou na trindade. Esse livro é um presente que você dá a ele, você vai estar fazendo algo maravilhoso, seja seu amigo ou sua amiga. Então, ele é um livro fininho, ele é pequenininho, mas ele é poderoso. 2 minutos de vídeo, vamos lá, que a gente só vai ler um pouquinho dele, o resto eu vou deixar para aqueles que quiserem adquiri-lo. Este livrinho é maravilhoso, vamos lá. Capítulo 1, quando e como negamos a Jesus, a Yeshua HaMashiach. Aqui eu tenho um índice, eu vou ler o índice para vocês, só para não ser injusto, né? O índice tem que o capítulo 1, quando e como negamos a Jesus, a natureza santa versus ser divindade, Jesus é o nível de, e o nível de santidade, ter a natureza divina não é ser divindade, a adoração a Jesus, será que o Pai é mesmo Jesus, a profecia do portal dourado, desde quando Jesus existe, antes de Abraão existir eu sou, como Paulo entendia a natureza de Jesus e o que Jesus ensinou sobre si mesmo, João 1.1, a divindade de Jesus. Ele tem 99 páginas, está aqui todo o índice. E lembrando, por que o nome Jesus, não Yeshua? Porque esse livro foi escrito para cristãos, tá? É um livro para cristãos e também para quem está iniciando na fé hebraica, quem está no cristianismo, dando seus primeiros passos, embora não estou aqui dizendo que isso é mal, não estou aqui para julgar ninguém. Cada um que julga a si mesmo, pois todos nós seremos juízes de nós mesmos, né? Existem muito, tanto messiano quanto judeus messiânicos e nazarenos, que crê, alguns crê na unicidade, outros crê na trindade, então não estou aqui para julgar. Mas trindade não existe nas escrituras, isso é muito claro. Deixa eu pôr aqui meu óculos para a gente ler. Vamos embora, vamos lá, senão o vídeo vai ficar muito grande e a intenção é que o vídeo fique curto. Eu vou ler bem rápido, para não nos alongarmos muito. Quando e como negamos alguém que amamos ou seguimos? Falando necessariamente de quem nos ensinamos ou que seria negá-lo. Você já imaginou que é negar Jesus? Atualmente o assunto é corriqueiro nas fileiras dos que adentram no judaísmo messiânico e nazareno. Muitos têm medo de negar Jesus. Se espremem para dentro das organizações para não serem vistos como doença síndrome de Pedro. Abre aspas, fecha aspas. Todos conhecem a história de Pedro que negou Jesus 3 vezes no galo cantar ou 3 toques do shofar. Esse evento tremendo evitando pelos cristãos e os messiânicos nazarenos. Eles não querem ser associados a Pedro e serem vistos como alguém que nega Jesus. Mas de fato, o que é negar Jesus? Vamos, a partir de agora, estudar esse assunto de suma importância. Então vocês viram ali que muitos têm medo da síndrome de Pedro, que é aquela síndrome que Pedro negou a Jesus, a Yeshua,
Yeshua diz antes que o galo cante, algumas traduções dizem que era antes que o shofar toque três vezes, você me negará. Ele disse que jamais negaria e negou, e depois ele chorou, né, quando ele viu o toque do terceiro shofar. Vamos lá. Mas qualquer um que, aqui abre aspas, mas qualquer um que me negar diante dos homens, eu negarei também diante de meu Pai, o que está nos céus. Não cuide que vim trazer a paz à terra, mas vim trazer a, não vim trazer a paz, mas espada, porque vim pôr em disseção ao homem contra seu pai, o filho contra sua mãe, e a nora contra sua sogra. E assim os inimigos do homem serão seus familiares. Quem ama o pai ou a mãe mais do que a mim não é digno de mim. Quem ama o filho ou a filha mais do que a mim não é digno de mim. E quem toma, quem não toma sua cruz e não segue após mim não é digno de mim. Quem achar a vida, perderá-la. E quem perdê-la, a vida, por amor a mim, achará-la. Quem vos receber a mim, receber, e quem me receber a mim. Aquele que me enviou, que recebe um profeta em qualidade de profeta, recebe um galardão de profeta. E quem recebe um justo na qualidade de justo, receberá o galardão de justo. Isso é, fecha aspas. Isso está em Mateus 10:33, né? Matitiarro 10:33, 41. Para que ouvisses a palavra dos meus servos, os profetas que vos envio, madrugando e ouvindo, mas não ouvistes. Jeremias 26:5. Vamos analisar a fala do Rabi Yeshua. Ele disse: mas qualquer um que me negar diante dos homens, eu negarei também diante de meu Pai que está nos céus. Para sabermos de que tipo de negação ele está falando, temos que continuar lendo o restante do livro, que conta a história de Jesus. Para entender essa incógnita, Pedro negou dizendo a seguinte frase: mulher, não conheço. Isso está em Lucas 22:57. Pedro nega novamente, dizendo: ora, Pedro estava sentado fora do pátio, aproximando dele uma criada, e disse: tu também estava com Jesus, o Galileu? Mas ele negou, dizendo, diante de todos, dizendo: não sei o que dizes. E saindo para o vestíbulo, outra criada ouviu e disse aos que estavam ali: os que estavam, eles também estavam com Jesus, o Nazareno. E ele negou outra vez com juramento: não conheço tal homem. E daí a pouco, aproximando-se, os que ali estavam disseram a Pedro: verdadeiramente, tu também és dele, pois a tua fala te denuncia. Mateus, né, Matitiarro 26, 69 e 73. E ele negou a Jesus, que não o conhecia. Essa foi a forma que Pedro a negar o ungido de Deus. Mas para muitos ainda não ficou claro que de fato negar a Jesus, o que é negar a Jesus. Vamos então à fala do próprio Jesus para tentar entender. E disse Jesus: a vida eterna consiste em que conheçam a ti, a Adonai, só como o único Elohim verdadeiro, e a Jesus, né, Yeshua, como o ungido, aquele que tu enviaste. Isso está em Ronan, João 17:3. O que podemos concluir sobre o fato é negar Jesus? Então vamos à nossa conclusão. Não podemos negar que Jesus é um ungido, o mensageiro de Deus, de Adonai. Não podemos negar que ele foi enviado por Deus, e não podemos negar os verdadeiros ensinamentos de Jesus. E contra esse fato inegável, constitui em negar Jesus. Não podemos aceitar outras formas de negação, pois tais formas foram acrescentadas pelos líderes religiosos e não por Jesus, a Yeshua. Recapitulando as três formas de negar a Jesus. Primeira forma de negar Jesus: ele não é ungido, ele não é o Mashiach de Deus. A palavra hebraica Mashiach significa unção. Remonta a uma pessoa que foi coberta por óleo sagrado, mas aqui estamos nos referindo a alguém que foi coberto pelo Ruah, o Espírito Eterno. Não podemos de forma alguma negar que o Espírito Eterno estava sobre Jesus, e isso é negar, isso é o mesmo que não aceitar que Jesus estava cheio da presença, né, do Ruah Kadosh, do Eterno. 2. Ele não foi enviado por Deus. Segunda forma de negar a Jesus, a Yeshua, é dizer que ele não foi enviado por Deus. Jesus, nosso Mestre, foi enviado pelo Todo-Poderoso para nos ensinar a verdade, para nos aproximar da Torá Sagrada. Como enviado do Criador, ele nos trouxe ensinos preciosos, e negar isso é negar e recusar seus ensinos, e o mesmo que negar a mensagem de Adonai.
Porque se negarmos que ele foi enviado pelo Eterno, estamos negando a ação do Eterno por meio do seu mensageiro. Se não ouvirmos a quem Deus nos enviou, estamos recusando a mensagem do próprio Adonai. Leia: para que ouvistes as palavras dos meus servos, os profetas que eu vos envio, madrugando e enviando, mas não ouvistes. Yirmiyahu, como eu já falei, Jeremias 26:5. Terceira forma, então, que a gente viu, que se a gente negar que ele foi um enviado de Adonai, negar as palavras de Mashiach, estamos negando a própria palavra do Eterno, como ele disse em Yirmiyahu, né, 26:5. Terceira forma de negar a Yeshua, a Jesus: recusando os ensinos de Jesus. Jesus veio para ensinar a verdade. Ele disse: conheceis a verdade, e a verdade vos libertará. Yehonan, João 8:32. Mas o que é verdade? Nosso mestre nos ensina: a tua palavra é verdadeira. Yehonan 17:17. Ficou claro que nosso mestre veio ensinar a palavra do Eterno. Não a dele mesmo, veio trazer a luz aos ensinos deles são preciosos para nós. Mas lembre-se, os ensinos verdadeiros de Jesus não são aqueles que são aqueles que estão em harmonia com a Torá e os profetas, porque ele mesmo disse: não pense que vim abolir a Torá e os profetas, não vim anulá-la, mas levar ao pleno conhecimento, porque em verdade vos digo, para vós, até que o céu e a terra passem, jamais um i ou um tir passará da Torá, até que seja tudo consumado. Então eu pergunto: ele mesmo disse que não vê anular os profetas nem a lei, e que nenhum tio poderá ser tirado da Torá, da lei, até que tudo se consuma. Eu pergunto: tudo já foi consumado? Já não há nova terra, já há nova terra e novo céu? Então a Torá não pode ser tirada nada dela. Isso está em Mateus, Matitiarro, né, 5:17-18. Mateus 5:17-18. Será que podemos dizer que a palavra do Eterno é a Torá, a instrução dada por meio dos profetas? Sim, podemos. Veja o que diz o profeta, né, o maior rei de todos, o rei Davi: a tua justiça é uma justiça eterna, e a sua Torá é a instrução, é a verdade. Isso está em Salmos 119:142. Jesus vem ensinar a Torá do Eterno, e por isso que os verdadeiros ensinos de Jesus estão em harmonia com o Antigo Testamento, o Taná. Todo ensino atribuído a Jesus que for contrário ao Taná logo são falsos, porque o ensino do Mestre são puros e verdadeiros. Vou apresentar abaixo algumas alegações feitas por aqueles que acusam ser motivos suficientes para a negação de Jesus, negação do ungido, do Mashiach. Eles dizem: negam quem diz que ele não é Deus. Então, se você diz que não é Deus, você está negando a Mashiach. Negam não aceitar a transferência de nossos pecados para ele. Dizem que ele morreu e nos livrou dos pecados. Então eu pergunto: se ele morreu, foi uma expiação perfeita e acabou com os pecados, o pecado acabou? Não existe mais pecado? Não, continuamos tendo pecado. O sacrifício de animais era para lembrar as pessoas: quando ela pecava, alguém morria por ela, um animal. Então, ela pecava de novo, tinha que matar outro animal, porque o sacrifício não era perfeito. Se o sacrifício de Mashiach é um sacrifício perfeito, eu pergunto: por que continuamos pecando? Por que o pecado ainda existe? Essa teoria que o Mashiach morreu para nos livrar dos pecados não existe, não tem dentro da Torá, não tem no Taná, e nem tem na Brit Hadashá. Ele não disse isso. Isso não há bases para isso. Nega quem não aceita como parte da Trindade. Se você negar a Trindade, você está negando a Mashiach, segundo eles, tá? Nega quem não invoca o seu nome. Pessoas que dizem que tudo você tem que falar o nome de Mashiach, né, Yeshua ou Jesus. Tudo que você come tem que agradecer em nome de Jesus. Tudo que você pede tem que agradecer em nome de Jesus. Tudo que você agradece em nome de Jesus. Tudo que acontece tem que ser em nome de Jesus ou de Yeshua, né? Isso não é bíblico. Ele não ensinou isso. Ele disse: tudo que pedires, pedirás a meu Pai. Ele disse que o que pedir a meu Pai, em nome dele, ele vos atendia. E por que ele disse em nome dele? Porque em nome de um justo, um tzadik. É muito comum no Taná, ou você vai ver rabinos normativos dizendo o seguinte: que é normal você pedir em nome de Davi, em nome de Yaakov, em nome de um grande tzadik, um tzadik, um justo, porque eu não tenho méritos para pedir. Mas Yeshua tem méritos, Davi tem méritos, a Yirmiyahu tem méritos, a Yeshayahu tem méritos, todos têm méritos, mas uns foram ser maiores que os outros. Yeshua foi maior que Davi, foi maior que Moshe, foi maior que todos.
Então, por mérito, pedimos em nome dele. Pedimos, agradecemos somente a Adonai. Se você quiser agradecer em nome do Mashiach, não vou dizer que você está errado, mas não é necessário. Ele não disse isso, ele disse pedir, mas agradecer ao somente ao Eterno. Nas minhas orações de refeições eu só faço em nome do Eterno, eu peço bênçãos em nome do Eterno, eu agradeço tudo em nome do Eterno. Mas também agradeço pelo dom da minha vida, pelo dom da minha fala, da minha visão, da minha audição, e agradeço por tudo que o Eterno me deu em nome de Yeshua HaMashiach. Mas eu não sou preso a isso, porque eu estou preso unicamente a Aidre Vavre, ok? Nega quem não aceita o nascimento virginal. Se você dizer que não nasceu de uma virgem, você também está negando ele. Segundo eles dizem, isso também não há bases para isso. Se não está dentro do Taná, Yeshayahu não preveu uma virgem, se uma jovem é diferente. Então essas são as negações que eles alegam que a gente nega a Yeshua, a Jesus. Negar Jesus não é aceitar que ele foi... Negar Jesus é não aceitar que ele foi Mashiach, ungido. Ele mesmo disse, ao citar o profeta Yeshayahu, né, Isaías 18, o Rua de Adonai está sobre mim, uma vez que me ungiu Mashiach para anunciar as boas novas aos pobres. Enviou-me para curar os quebrantados de leve, de coração, para proclamar libertação aos cativos, a restauração da vida aos cegos, para pôr uma liberdade aos oprimidos e para proclamar ao ano aceitável de Adonai. Ele fechando o livro, desenrolou, e o assistente e assentou-se os olhos, e todos na sinagoga estavam fitos nele. Então começou a dizer: hoje se cumpriu esta escritura para seus ouvidos. Isso está em Lucas 4, 18, 21. E aí eles quiseram matar ele lá porque ele disse isso. Mas aí vocês têm que ler lá na passagem lá. Está em Lucas 4, 18, 21. Negar Jesus não é aceitar que ele é negar Jesus é não aceitar que ele é enviado de Deus. Ao não aceitar que o Eterno enviou Jesus, negamos seus ensinos e sua pessoa. Aqui vai acabar o capítulo 1 e vai começar o capítulo 2. Eu não vou ler ele para vocês. Quem tiver interesse em adquirir esse livro fantástico, entra em contato comigo, que eu darei mais dicas. Mas é um livro maravilhoso, eu acredito que só esse primeiro capítulo já vai abrir muito sua mente. Eu estou fazendo aqui também o meu estudo aqui no livro da Cabala, o Zohar. Também é um livro maravilhoso. Também está à venda, se alguém tiver interesse. Não esse, todos os livros que eu vendo são novos, tá? Esses aqui são apenas para amostra. Os que alguém tiver interesse, vai tudo novinho para vocês. Mas, deixa eu terminar meus estudos, que eu tenho que ler bastante coisa ainda. Eu acredito que o livrinho foi... Esse livrinho é pequeno, mas poderoso, para presentear, para ter na sua casa, para muitos fins, e vai abrir a mente de muitas pessoas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou do vídeo, deixa aí seu like, curte, comenta, compartilha. Se você não é inscrito no canal, já se inscreva para não perder novos vídeos. E que o Eterno venha crescer em todos nós e possamos cada vez mais achar os seus caminhos enquanto eles podem ser achados. Vem dias em que isso não será mais possível. Então, deixe seu like, se inscreve, comenta, compartilha e tamo juntos, se assim Adonai permitir. Shalom! Lehi! Lehi Traot!